Fala, meu povo galerístico, tudo em riba com vocês, como dizem as pessoas. Olá, meninos e meninas, tudo bem com vocês? Todo mundo só sabe falar desse jeito. Eu tenho que subir aqui porque tem uma marca na minha camisa aqui, eu não quero que ela apareça no meu vídeo. Não é para aparecer no meu vídeo. Ok. Então vamos lá. Hoje, dia 4 de julho de 2... 4 de julho. Vamos ignorar o ano pelo qual estamos falando. Tem um negócio aqui... Ah, apareceu já. Vou ficar assim, tá? Vou ficar assim. Tô com a perna coisada assim, ó. Assim. Aí eu fico legal. Então vamos lá. Hoje, 4 de julho de. 4 de julho. 4 de julho. Todo mundo sabe que hoje é dia da. Dia da Independência dos Estados Unidos. Dia da... Não vamos entrar em detalhes sobre o dia da Independência dos States, ok? Porque hoje também é dia do operador de telemarketing. Este profissional tão amado e odiado, pelo menos no nosso país. O profissional de telemarketing é coisado. Ele liga para as pessoas nas horas mais impróprias para fazer cobranças. Mas claro que ele está fazendo apenas o serviço dele. Não encontramos nas nossas pesquisas nada que diga por que dia 4 de julho é o dia do coisa, o telemarketing coisado. Mas hoje é dia do operador de telemarketing, certo? E também, nas minhas pesquisas, diz que não tem nada regulamentado para especificamente essa profissão. Mas, no negócio lá dos leis de trabalho, tem uns negócios que fala o que, tem que fazer, porque nego forga no, na carga de horário, nos negócios, na expressão psicológica, porque tem tudo esse negócio de pessoa que vai xingar do outro lado, tem todas essas coisas aí. Mas tem um dado importante, ó. No Brasil, parabéns primeiro para você que é operador ou operadora de telemarketing, ok? No Brasil, entre os que mais contratam, estão os setores financeiro e de telecomunicações, com 56%. Não era para ser diferente, né? Pelo menos o setor de telecomunicação tinha que contratar bastante. E o setor financeiro, que é os que coisa para nós, 8 horas da manhã do domingo, tá ligando para falar que você deve o negócio. Não para mim, no caso, que para mim é já enjoar de ligar, e não liga mais. Ah, e esse número eu não vou ligar porque não dá resultado. Mas enfim, o setor financeiro de telemensagem, telecomunicações, contratam 56% dos profissionais atuantes no setor de telemarketing. Aí vem depois varejo, serviços e comércio com 11%. O governo também contrata bastante, 9% da galera que trabalha recebendo xingo pelo telefone, trabalha para o governo. Aí eu queria saber aqui, ó, demais segmentos com 34%. O que seria demais segmentos? No nosso canal tem um negócio de atendimento de telemarketing. Tem um vídeo. Eu vou deixar no final. Eu vou deixar o card aqui, se eu lembrar. Eu nunca lembro. Eu vou deixar um card aqui. É aqui ou aqui? Acho que é aqui, né? Deixa eu ver. Ah, eu não sei. O card vai ficar em cima. E no final eu vou deixar o único vídeo que eu vou deixar, esse daí, para vocês verem o nosso serviço de atendimento ao coitado do inscrito do canal do Gore. Esse vídeo é velho pra caramba. E, inclusive, eu tenho que fazer um outro vídeo desse sentido aí. Então é isso daí para você que trabalha com telemarketing. Cuidado com a pressão, cuidado com o seu psicológico. Não deixe que as pessoas do outro lado da linha saia sem pagar, ok? E você que vai atender, trate muito bem o oficial de telemarketing. Alô, Zé, com fulano? É, eu preciso conferir seus dados. Eu não vou pagar. Só que, ó, vocês que trabalham com telemarketing, vocês falam quem que vocês é, da onde vocês é, e espera um pouquinho, que a pessoa já vai falar que não vai pagar, que não quer, que não sei o quê, que esse negócio de banco, de cartão. Ah, eu sou do cartão do Gore. E você tem aí 3% de desconto se você comprar numa loja tal, e você foi selecionado. Ele fala 3 minutos. Para depois eu chegar e falar assim: não, filho, muito obrigado, eu não quero. Mas é só esperar. Assim, ó, eu sou do canal do cartão tal e você foi selecionado para ter um cartão. Assim, ó, eu não quero. Beleza, então, tchau. Já era. Vai ter uma pessoa que vai querer, mas por favor, espera a pessoa falar que não quer, porque você não gastar saliva à toa. Por quê? Se diminuindo o tanto que você fala, dá tempo de você ligar para mais gente, porque todo mundo sabe que vocês têm que coisar o cartão para alguém. Alguém tem que comprar o bagulho. Mas vocês ficam falando, vocês ficam perdendo tempo falando e não pode, e aí depois você ganha tempo para ligar para outra pessoa, ok? Então, parabéns para você que é profissional operador de telemarketing. Hoje também é aniversário. Agora eu não vou mais falar se morreu, se não morreu. Uns eu sei que morreu ou que não morreu, mas eu não vou ficar falando a data, nada. Vou falar, ó, hoje seria aniversário do Giuseppe Garibaldi. Ele é coisa francês, tá? O Alfredo Di Stefano, todo mundo sabe, fez carreira, fez o estrelato. Ele é argentino, mas ele fez o estrelato dele na Espanha, inclusive jogando pelo Real Madrid. Também a Gina Lollobrigida. Eu fiquei meio assim com esse nome, ela é Gina Lollobrigida. Eu nunca vi falar dessa mulher. Mas tudo bem, hoje é aniversário dela, atriz, eu acho que ela já foi pro Beliléu. E também hoje seria
Hoje é aniversário do José Rainha Júnior, ativista. Só escreveram ativista, não falaram mais o que o cara é, mas tudo bem. Fica... Esses daí que é os mais... Tem uns lá, mas nada a ver. Vou falar... modelo. Acho que a Isabelle Fontana faz aniversário hoje também, mas pra nós daí não interessa. O mosquito passou aqui. Não interessa isso. Então vamos lá, algumas coisas interessantes que aconteceram num dia como hoje, tá? Em 1776, a Revolução Americana declara os Estados Unidos independente. Revolução Americana e Declaração da Independência dos Estados Unidos é adotada pelo 2º Congresso Nacional. Então, num dia como... Eu não vou entrar nesse negócio, porque ficar falando dos Estados Unidos, ficar falando desse negócio, vai falar do Brasil. Falando aqui dos telemarketing, já tá beleza. Então, hoje é... E vocês sabem que em 94, o Brasil jogou no dia da independência contra os Estados Unidos, ganhou de 1-0, gol do Romário. Gol do Romário. Gol do Romário na Copa, que o Brasil foi campeão, tetracampeão, jogando lá nos Estados Unidos. Em 1803, os Estados Unidos anunciam ao povo lá, os americanos, a compra da Louisiana. Acho que não era deles. Falei assim, olha, chegar aqui e falar assim, olha, né, quer comprar a Bauru, né? Ou levar a Bauru para nós. Falei assim, o governo vai falar assim, não, pega de graça. Se for dar um trato, né, você pode pegar de graça, porque Bauru tá coisado. É brincadeira, mas não é. Em 1837, inaugurado o Grand Junction Railway, entre Birmingham e Liverpool, a primeira ferrovia de longa... mais comprida. Primeira mais comprida, longo trajeto do mundo. É, foi essa daí. Ah, como é que chama aqui? Nossa, por que dá um nome tão coisado assim pra uma rodovia? Cadê aqui? É, Grand Junction Railway, entre Birmingham e Liverpool. Em 1997, presta atenção, a nave não tripulada da NASA Mars Pathfinder pousa no solo de Marte e mostra as primeiras imagens do planeta vermelho. Todo mundo viu que isso é vermelho de longe, porque lá perto as coisas, é que nem nós, é tudo coisa de terra. Em 2004 foi colocada a pedra fundamental no Freedom Tower, no antigo World Trade Center, que foi derrubado lá pelos coisas lá, que diz que morreu, mas ninguém sabe se morreu, certo? Isso em 2004, tá? Em 2009, a coroa lá da Estátua da Liberdade, sabe, pode andar lá, né? Você pode andar lá. Porque ela ficou fechada há 8 anos. Ela foi aberta em 2009, depois de um tempo fechada, por causa dos medos, segurança, fala, ô, negócio do trade aí tá cheio de gente aí, vem um outro avião e tromba e derruba a estátua tá com a tocha, ele dá uma tochada, não, mas não dá, né? É, e tem duas coisas interessantes que tem anos anteriores, ou não aqui, mas a gente vamos falar, ó, nós vamos falar. Em 1898, o Santos Dumont sobrevoou o país. Eu acho que é naquele negócio, será que é no 14 bis? Não deu tempo de eu pegar tudo, gente, mas ele sobrevoou o Paris, tá? De avião, Santos Dumont que criou o avião, não foi os irmãos Wright. E o livro Alice no País das Maravilhas, de Lewis Carroll, foi publicado na Inglaterra num dia como hoje, no ano de 1865. Alice no País das Maravilhas, tá? Lewis Carroll, na Inglaterra. E depois, esse filme do Alice no País das Maravilhas ganha muito dinheiro. Os caras ganham dinheiro sendo os caras, mas o cara também deve que a família do cara ganhe dinheiro. Hoje é dia de Santo André de Creta, Santa Isabel, antiga rainha de Portugal. Santa Isabel, por favor, filha, só porque você era rainha, não é só porque era rainha de Portugal, deve ter feito alguma coisa legal. Beato Pier Giorgio Frassati, ativista católico, e São Ulrico de Augsburgo. Esses são alguns dos fatos curiosos e pitorescos do dia 4 de julho. Lembrando que você, que é o dia do negócio do telemarketing, depois você marca meu telefone e vai aparecer na tela. Não, não vai. Mas não marca aí, não. Mas não liga pra mim, não, que se você ligar pra mim, se você ligar pra mim em telemarketing, você fala assim, oi, eu sou de tal lugar, estou ligando para te oferecer um cartão. Eu falo assim, ó, eu não quero. Aí você desliga e liga para outra pessoa, tá bom? Vamos ficar combinado assim? Eu tenho que deixar esse papel aqui agora. Eu sei que ele vai cair, mas tudo bem. Caiu já. E para tirar a luva. Tem que tirar a luva, porque senão não dá para coisar ali na máquina. Ok? Ok? Não saia do canal. Eu vou deixar o vídeo... Peraí, vamos ver como é que vai fazer. Eu vou deixar o vídeo aqui, que eu falei para você do... serviço de atendimento ao coitado do inscrito do Gore. Vai ficar aqui, tá? Então, muito obrigado. E até... Vai ficar aqui ou já tá aqui? Eu não sei, vai. Eu não sei o tempo do vídeo. Eu não sei quantos minutos, quantos segundos é pra pôr as telas final, mas vai ficar aí. Ok? Muito obrigado pela sua presença. Deixe seu like, seu comentário. Se você não é inscrito do canal, não se inscreva antes de ver pelo menos 5 vídeos. E a gente vai embora. E volta amanhã. Ok? Ok? Ok?